meus grandes amigos conectados no Cordas e Música, paz e bem a todos vocês. Eu acabei de executar com arranjo e a técnica do violão erudito com a música O Lago dos Cisnes, uma famosa composição do compositor russo Tchaikovsky. Essa videoaula, aqui no YouTube, apenas a gente executa toda a peça e deixa aí a propaganda para vocês poderem assistir a aula completa lá no nosso site oficial, né? www.cordasemusica.com.br, aonde através desse endereço você pode simplesmente assinar o nosso projeto, assinar o nosso curso para poder manter esse projeto em funcionamento e aprender toda a música, né? Inclusive tendo também a possibilidade de imprimir a tablatura de todas as partes tocadas, facilitando ainda mais o seu aprendizado. Para você que já é um assinante do nosso projeto, basta você entrar com o seu login, com a sua senha e se divertir com a música. Para você que está conhecendo, está chegando agora, o Cordas e Música, ele é dividido em duas partes. Nós temos o canal aqui no YouTube, com as aulas antigas disponíveis para vocês e as aulas atuais voltadas para os alunos que são cadastrados e assinantes em nosso projeto. Tudo bem? Se você ainda não é um assinante, eu convido a vocês a escolher um tipo de adesão. Nós temos preços populares para poder manter esse projeto funcionando para vocês, onde nós temos aulas de diversos instrumentos. E, especificamente dessa música, nós temos aí uma videoaula prontinha para vocês, para quem curte um violão clássico. Aproveitando que essa música, ela é voltada para iniciantes de violão clássico. Então, para você que está começando, é um prato cheio para você estudar, ok? Então, sejam bem-vindos ao nosso projeto. Vejo vocês no nosso site oficial. Um grande abraço!